sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Um passo à frente, eu sou o Fafá, nós somos os Chimichos! E hoje vamos jogar com uma bola gigante! Hoje acordei, que dia tão diferente, porque eu vou dar um passo à frente. O Fafá é um youtuber tão diferente, vejo eu, vejo tu e vê toda a gente. Chimichos, estão prontos para o vídeo? Sim! Foda-se, estão prontos para o vídeo? Sim! Quem já jogou futebol com uma bola gigante? Não. Quem já jogou? Já jogaste? É divertido, Rodrigo? Eu queria saber. Digam-me lá, é mais fácil ou mais difícil de jogar com uma bola normal? Sei, mais difícil! É mais difícil, mas também é mais o quê? Divertido. Divertido. O primeiro desafio é só para se divertirem. É um desafio para fazerem mal ao Fafá, querem? Sim! Então como é que vai ser? Vocês estão a ver a bola gigante? Sim. Todos vão fazer uma fila atrás da bola gigante. Todos. Não, mas antes vamos fazer assim. Troca-punta, una, duna, tres. Troca-punta, una, duna, tres. La, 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 la. Como se portaram bem, eu vou trazer aqui um acessório fixe. Que é o seguinte, o Fafá vai estar na baliza. E vocês vão chutar, podem chutar com força, não faz mal. O Fafá fez seguro para este vídeo. Eu vou vendar os olhos e vou tentar defender os penaltis de olhos vendados, ok? Ok? Vamos contar quantos é que vocês são. Façam lá a fila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então significa que eu tenho para ganhar o desafio que defender pelo menos 7 dos vossos penaltis. 14! Ok? 14! Não, 14 não, vocês são só 13, ó, Xiribi. Penalti é, vão estar daqui da bola parada e não vai vir ninguém, só eu para defender. Xiribi, estão prontos? Sim! Querem fazer mal ao Fafá? Sim! Se eu defender 7, já sabem, ganhei o desafio. Bora! Está vendado e vai ele. Quando eu estiver na baliza, digo. Estou no meio? Sim! Primeiro, pode vir! Olha lá! Isso foi com mais força, meu! Aí é que até fiquei zonzo! Nito, não tenta isto em casa! Ó, Chorito, defendi! Sim! Bora! Bora! Já te vi de hoje! Pá, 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 pá! Olha! Ei, ninguém quis te assustar! Ó, Camila! É batata, meu! Está 2-1! Aqui? Sim, aqui! Aí! 3-1! Peraí, olha! Olha, mas ninguém contou! Tu tens 3 e nós temos 1! Aí falharam mesmo? Sim! Ah, tá bom! Bora, Margarida! Vendeste! Vamos buscar a bola! Vendi? Sim! Está 4-1, né? 3-1! Foi gol? Sim! Eu fui para a frente! Mas também você não acertou na baliza! 5-1! Perdeu mais 2, ganhei! Não! A bola desvia-se! O que é que passou? 6-5! Margarida, se falhar, ganhei! Já! Mas eu ainda não vou te dizer. Passa a Margarida.
conta? Sim! Papa! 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 Bora, só isso! Ele já chutou, Popinho! Chiribitos, vamos jogar agora futebol, com a bola gigante, mas vai ter aqui umas nuances um bocadinho diferentes, ok? Nós vamos poder jogar com a mão todos, não só os guarda-redes. Por exemplo, se a bola está aqui, se estão a correr atrás da bola e alguém fizer isto, não é falta, ok? Pode-se fazer. Eu quero é a bola sempre a rolar. A única coisa que não pode fazer é agarrar, ok? Só o guarda-redes. A bola, quando vai para o guarda-redes, ele agarra, segue sempre assim. O guarda-redes chuta a bola para longe, ok? Que é para vocês fazerem todos os retras da bola. Aqui, podem dar de cabeça ou com a mão, ok? Golos! É que só vale mesmo com os pés, ok? Então, vamos lá. Rodrigo, para o outro lado. Diogo, para este lado. Não, não deixa guarda. Vocês já decidem quem é que vai abrir. Ah, putudita, cabu, cachibola, cachu, chili, xarabá, sei lá, sei lá. Ah, dirige para este lado. Mateus, para o outro lado. Matilde, para o outro lado. Margarida, para este lado. Eu? Carolina, para este lado. Lara, para aquele lado. Kizato, para o outro lado. Laura, para este lado. Bernardo, para o outro lado. Margarida, para este lado. E a Camila pode ficar deste. Choritos! Chiribitos! Comecem a correr para a bola! Dois! Bora, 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 bora! Três!
Vamos ficar. Aqui. Vamos lançar os dois. Cá, amor. Aqui. Ai, eu tu. Já sei o que é. Aqui. Tu. Eu já sei o que é. Aqui. Tu. Vamos ter que desempenhar abaixo. E tu. Aqui. Fábio, diz-me o que é que é. Vamos ter que. Olha, ninguém se vira para trás. Quero os braços para cima, todos esticados. Fernando, eu estou com o Matos, vamos ver quantos pinos é que. Mãos para cima. Já tem o cachorro, Diogo. Baixa e desai. Isso. Fernando, o Matos pulou. Anda. Quer que me cheire? É o teu último remate, hein? Concentra. Um, dois, três. Quando eu disser 3 potes, 1, 2 e vira para a frente. 3. Bateu em ti. Bateu em ti também? Sim. Diogo já te roubou 2. Agora 1, 2, 3. Meninos, gostaram do vídeo? Sim! Então vamos ir lá em casa para os meninos e meninas deixarem o... Like! Subscrever o quê? Não! E até ao próximo vídeo, grande... Adeus!